acredita que a salvação é algo imposto. É como se o marido da irmã Janaína falasse assim, ó, vou botar a arma na sua cabeça e você vem casar comigo, depois você aprende a me amar. Então eles acreditam que a salvação é assim. Você acredita que é assim, irmão? Que Deus te puxa no ímã, assim, você não queria ir para a igreja, você ia para a boate, aí um ímã te puxa, aí você chega, ouve a palavra e você fala, nossa, tem uma coisa me puxando, me puxando, me puxando, eu vou aceitar Jesus. Nossa, tem um negócio que não me deixa sair da igreja mais. Tem gente pensando assim, que a eleição te torna um crente fiel. Não. Você é eleito porque você escolheu a Deus. Inclusive, eu gosto muito de ouvir ele foi meu instrutor de seminário. Ele disse que o homem não escolhe nada, quem escolhe é Deus. Agora, presta atenção. Se Deus escolheu ela para a salvação e ela é pecadora por natureza e não escolheu ela, você acha que Deus seria um Deus justo? Se todas as duas são incapazes de gerar fé e arrependimento. Se Deus escolheu você e não escolheu ela, ele seria um Deus justo? Injusto. É como se tem dois mendigos ali fora com fome, aí você tem duas marmitas, aí você só escolhe um e o outro que se dane. O que você acha? E você tem a outra marmita para dar. Então, irmãos, entenda bem, fé e arrependimento é obrigação do homem. Quando você vai estudar sobre fé, em primeiro lugar, a primeira fé que você tem que ter é aquela que sai de você. Você tem que ter fé para receber a graça. Eu preguei esses dias, pode o homem cooperar com Deus? Pode. Porque a graça não é um ímã que puxa, é uma porta aberta. Você entra se você quiser. Então, infelizmente, a teologia reformada, a teologia calvinista, ela engana muita gente. Então, ela põe na sua cabeça assim, você foi eleito desde a fundação do mundo e não tem como você perder a sua salvação. E eles dizem assim, o nome que está escrito no livro da vida pode sair? A senhora acha que pode, mãe? Sim. Claro que... Pode sair, ué. Meu irmão, presta atenção. E ele fala, minha mãe ama esse tipo de filme, manda para a senhora. E a senhora fala, filha, amei o filme. Ela adivinhou que você... Então entenda bem, da mesma forma como a sua filha conhece seu gosto para filme, Deus conhece todos que vão salvar. Porque olha só, ele já viu todo mundo sem antes você nascer. E ele colocou o nome daqueles que nunca iam sair do barco. Vocês entenderam? É como se você prepara uma lista de pessoas que falam, ó, esse aqui pode trabalhar na minha empresa, ó, esses aqui não servem. Seleção de currículo. E é como se eles nunca colocassem currículo na sua empresa, que ainda não existe. Você entendeu o que Deus faz? Então você não nasceu e ele sabe que você nunca vai sair da presença dele. Então o nome seu foi escrito antes da sua mãe nascer. Você entendeu? Por conhecer isso. Agora, não é uma graça que coloca você aqui. Deus viu o fim dos seus dias e viu que você não iria se arrepender. Então você seria... Entendeu? Então, irmão, muita gente está esperando Deus fazer coisas que é para você fazer. Por exemplo, o primeiro tipo de fé que você tem que ter é a fé natural. A pregação falou com você? Você aceitou Jesus, você creu. Porque sem eleição, gente, é isso que muita gente pensa, os judeus já eram para estar todos salvos. Porque Jesus nasceu lá na Judeia, como também viveu lá e os judeus...